fazendo o Harley Quinn, a gente usou ele como referência aos quadrinhos e ao desenho. Ele é feito à base de vodka de pera, Sauvignon Blanc e açúcar de demerara com toque de limão. E na guarnição a gente usa algodão doce, um toque de vermelho e azul, rosa e azul na verdade, pra dar esse charme que ela tem com as cores visual dela.